Aí agora já era pra mim. Você tá desconfiando os caras. Mas para vir na imagem do jeito, não. Aí ele tá filmando aqui, moço. Ele não mostrou nenhuma cara. Mostra não. Ele não levanta, não. Só a imagem só é deixar cair. Que revólver fino é esse bem aí, hein? 22. Ele nem deu ver de olhar pra cima. Olha não. Olha. Vira as costas aí.